Olá, e sejam muito bem-vindos, eu sou o Arca, galera, bem-vindos de volta do Ar Forte, aqui no canal do Arca, mas pra ter vocês comigo. E, galera, eu fiz um monte de coisa aqui do último episódio pra esse, mas o principal é que nós estamos... O principal não, uma das coisas é que nós estamos montando aqui, terminando a nossa torre de defesa aqui, a torre principal, né? E nós terminamos aqui as fortificações ao redor, então agora só falta, de fato, conseguir tampar aqui o topo desse lugar, né? O que que tá rolando? Ah, cara, a caravana élfica. Ok, pode chegar. E agora, pessoal, pra gente tampar isso aqui, como é que eu vou fazer isso pra não deixar buracos? Deixa eu pensar um pouquinho. Porque eu poderia fazer mais escadaria. Vamos fazer isso, pera aí, vamos fazer isso. Deixa eu construir aqui, construction, stairs. Eu quero fazer desse lugar aqui pra cima. Eu acho que eu não tenho mais mudstone blocks, certo? Na real tem, então vou fazer de mudstone só simplesmente porque sim. Ok? Só pelo menos as escadas, cara, em padrão. Pelo menos isso. Não deixa isso aí acontecer. Tá bom, os elfinhos estão chegando aí. Eles vão trazer as coisas pra cá. Deixa eu já mover coisas pra cá. Vamos aqui em bins. E deixa eu achar os bins que eu preciso. Um segundo. Galera, a gente tem muita tranqueira aqui pra negociar. Acho que a gente não vai utilizar tudo, então só vou trazer um pouco das coisas pra cá. Vou tentar trazer tudo no estoque. Júlio César, como é que você está? Você tá chateado que você não consegue encontrar sua família, né? Isso é um problema. E falando nisso, Júlio César, eu esqueci de você. A gente tava fazendo essa tranqueira aqui. Eu preciso aqui de BFT. Preciso de uma table aqui. Vou colocar ela aqui, eu acho. É de Siltstone, okay. E BFR pode ser Rock Salt, perfeito. Além disso, a gente quer fazer Smooth nisso aqui. Beleza. Só que essa aqui e essa aqui não precisa, bem como essa. Certo? Errado, essa aqui precisa. Bem como essa. Essas aqui já estão, ok. Por isso que eu não consegui alisar. Tá bom, tá bom. Ok, então isso aqui tá pronto, legal. E agora a gente vai marcar isso aqui como uma zona. Porque aqui é a zona de trabalho dele. Eu quero colocar o dining room dele aqui agora. Então isso aqui vai ser um dining hall. Até aqui. Definitivamente está errado. Pera aí. Eu vou precisar das portas aqui, senão eu não vou conseguir fazer o que eu preciso fazer. Vou colocar portas aqui. Eu não tenho portas, ok, ok. Deixa ele terminar de fazer o que tem que fazer então. Ok. Os bichos estão brigando. Pra variar, eu tenho que matar um pouco desses bichos. Já a gente faz isso. Ah, galera. Tem uma parada, tá? Eu tava dando uma olhada aqui. Nossa, isso aqui é muito importante. Meu Deus, ainda bem que eu lembrei. Eu tava dando uma olhada aqui e nós temos agora Elk Birds, tá? E Elk Birds são bichos que moram underground, que podem ser muito tranquilos. Mas o fato é, se eles resolverem bater em um anão, eles vão espancar o anão, tá? O anão vai morrer. Por conta disso, o que que eu fiz? Deixa eu garantir que não tem nenhum anão aqui fora, eu espero que não tenha. Eu acho que não tem nenhum anão aqui fora da caverna. Eu acho que não tem, tá? Eu acho que não tem. Eu acho que todos os anões estão ocupados fazendo outras coisas. O fato é que eu estou com medo dos meus anões passarem perto desses elfos. E como eu não tenho necessidade de manter isso aqui aberto nesse momento, o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou puxar essa alavanca aqui, certo? Internal Grave Beach. Perdão, não. Link Pool. Mais rápido possível. Tranquilo. Você está sem Rock Mechanisms? É sério isso? Pior que tô, cara. Vamos fazer aí. Rock Mechanics. Perfeito. Faz aí. Pode fazer 40 deles e deixar. Aí, pronto, ok. Legal. Eu tenho que ficar muito de olho nisso aqui, porque eu não quero nenhum anão esmagado aqui, né? Seria bem ruim. E nenhum gato também, de preferência. Oh, Deus. Gato, não vai lá pra fora. Gato, para de ir lá pra fora. Gato, você vai morrer. Ninguém tá puxando o negócio. Fala sério. Tá, eles já chegaram. A galera tá brigando lá, tá lutando, tá treinando. Legal, legal. Isso aqui também tá legal, ok.
Alguém, por favor, puxa a alavanca. What the hell? Velho! Tá, eu puxei a alavanca errada, né? Não. Ué. Internal cave bridge. Ah, internal é essa. Véi do céu, eu já esqueci das minhas alavancas. Meu Deus. Tá, puxa essa aí, porque não é a internal, é a external cave bridge. Pull the lever, ok. Pronto. Então agora deixa eu ver se. Ok, abaixou ali. O gato vai morrer. Ai, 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 ai. Pronto, agora sim. Perfeito. Provavelmente deve ter algum gato aí pra fora. É, de fato tem. Tomara que ele não tenha ninguém, porque se tiver, ele vai morrer. E é isso. Ele tá fazendo alguma zoeira aqui. O que você tá fazendo, gato? O que você tá fazendo? Sei lá. Mais imigrantes. E aí, um monte agora. Uau. Ok. Legal. Ah, vamos solicitar o broker aqui. Vamos negociar com esses caras. Eu provavelmente vou pegar comida, coisas tranqueiras desse tipo. Deixa a galera fazendo o que tem que fazer. A gente já construiu o que deveríamos construir aqui. Tem mais uma petição. E aí? Vamos ver o que é essa petição aqui. Ele quer se juntar como um cidadão, ok? Ah, quem é você? Asmel, Silver. Silver e Doom. Vamos achar esse cara. Acho que ele vai estar em Others. Não deveria estar em Others. Deixa eu achar ele aqui, galera, um segundo. Galera, eu realmente não achei esse cara. Vou aprovar, simplesmente porque sim, mas eu procurei aqui e não achei. Vamos fazer a troca aqui. Deixa eu ver o que esses caras têm. Eles têm. Eles sempre têm. Eles sempre têm instrumentos, né? Musicais. O que me agrada. Vou pegar esses instrumentos. Deixa eu ver. Eu não posso clicar assim, não. Eu tenho que clicar um por um. E aí, deixa eu fazer isso aqui só um segundo, galera. Beleza, pessoal, meio que já peguei tudo aqui dos elfos, tá? Tem muita coisa que eu quero. Tá ótimo. Eu tô pedindo 500, eles estão lucrando 600. Tem bastante coisa. Vamos comercializar? Eu quase troquei o meu artefato aqui com eles, tá? Aquele anel lá que conta a história da fundação e tudo mais. Quase, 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 quase. Mas eu vi que tava o um valor aqui alto demais, daí eu percebi que ele tava indo junto. Comercializar isso aqui. Eles gostaram. Perfeito. Thank you very much. Passar bem. E agora a gente não precisa mais do trader. Legal. Já foi. Ok. Legal. Vamos olhar aqui rapidinho, galera. Eu quero mostrar pra vocês. Eu levantei a ponte aqui, tá? Aí tem o Elk aqui, tá certo? Olha só, ele não é agressivo, certo? Não é agressivo no geral. Só que se ele resolver encrencar com um anão, velho do céu. Eu não quero interno, eu quero externo. Eu estou com dó dos gatos, velho. Incrível que pareça, eu tô com dó dos gatos. Deixa os gatos entrar. Eu baixei ali a ponte de novo. Deixa os gatos entrar. Cadê o outro gato? Pronto. Agora sim. Você. Pull the lever. Mais urgente possível. Vamos lá. Para, gato! Pronto. Agora o gato ficou pra dentro. Véi do céu, tem um gato lá fora. Oh, Deus. Pull the lever o mais rápido possível. Eu quero trancar isso aqui. Quem que tá aqui dentro? É o Lucas Nunes. Ok. Pronto, gato. Vai pra dentro. Beleza. E agora eu vou lá de novo. E daí eu vou pedir pra que ele puxe de novo. Por isso que eu tranquei ele aqui dentro, pessoal. Tá? Técnicas. Dá pull. Ele não vai. Pronto, thank you. E agora a gente deixa ele passar. Pode ir embora. Perfeito, ok. Então agora estamos devidamente trancados aqui dentro. Sem gatos lá fora, eu espero. Certo? Eu espero, pelo menos. Temos bastante madeira. Então a gente tá tranquilo. Beleza, beleza, beleza. Masterpiece de um monte de tranqueira aqui. Mais um piglet. Legal. E a galera continua treinando aqui pesado, né? Vamos pra lá. Quero ver o treinamento deles.
É legal porque às vezes eles saem andando pra lá e pra cá e brigando e tal. Ó, repara, temos o primeiro elmo aqui, ó. Esse cara aqui tá forte, velho. Ele tá com o Pigtail Trousers, não ideal, mas tudo bem. Ele tá com Steel Shield, Steel Short Sword, tá? E são shields e short swords bem feitos, ó. Superior quality, tá vendo? É decente. Tá, achamos a galinha morta. Provavelmente pela briga, tá? Provavelmente pela briga. Deixa eu fazer uma coisa, galera. Nós vamos ter que mandar um pouco de galinha e de coisa aqui pro espaço, porque tá foda. Deixa eu fazer isso aqui rapidinho. Pronto, coloquei um monte aqui, tá ótimo. Deixa isso acontecer. E daí a gente traz ele pro Butcher aqui e faz o que tem que fazer. Inclusive, deixa eu colocar isso aqui, seja feito um pouco mais de urgência. Cara, eles estão carregando muita coisa, tem muita madeira aqui fora ainda, né? Deixa eu ver como é que tá o nosso estoque de madeira. Tá ok. Poderia ser melhorado. Eu acho que, inclusive... Vou dar um espaço aqui de dois. E aqui. Um espaço aqui e um aqui, legal. Eu queria alguma coisa parecida. E aqui. Faz aqui. Isso aqui pode linkar aqui também, certo? Certo. Na real, não. Ok, pronto. Agora sim. Ok, pessoal, eu tô fazendo isso aqui só pra aumentar a parte do meu stockpile aqui de madeira, tá? Basicamente por isso. Vou isso aqui pra cá. Aqui até aqui. Daí eu faço algumas ligações aqui, tá ótimo. Perfeito. Mais uma petição. Oh, crap. Mais alguém quer se juntar aqui? Aí para com isso. Lulitwig, The Vigorous Dice, Bormack Welts Machine. Velho, quem é você? Essa é a pergunta. Cadê? Quem é você? Você... What the hell? Um Goblin Monster Slayer? What the hell, velho? Tem certeza, Goblin? Não, isso aqui tá errado, né? Isso aqui tá errado. Isso aqui é o Lolly... Whatever. Goblin Slayer. Eu não quero mais ninguém, mas isso aí deve estar errado, não é possível. Deixa eu centralizar o forte aqui. A gente está exatamente aqui, certo? Aqui não, nós estamos aqui, na real. Ó, The Dwarf Fort of Lulidrink. Sim, essa aqui é a minha localização, The Vigorous Dice. Sim, exatamente, nós estamos aqui. Aqui nós temos quem? Tem rumor de artefato... Tem 40 pessoas ali, mais ou menos. É uma torre de anão. Tá. Da onde estão vindo? Isso aqui são humanos. Eu não tô vendo exatamente uma torre necromante por aqui. Aqui tem monastérios, tá vendo? Tem alguns monastérios aqui ao redor. Tem muito anão ao redor. Muito anão. Mas eu não tô vendo exatamente uma torre necromante aqui. Eu não sei de onde saiu aquele necromante que atacou a gente, não. Queria ter visto, mas realmente não sei. Tá, o cara tá visitando a gente, tranquilo. Aí morreu, Sprint Crunch. Ok, ok. Finalmente as nossas ordens agora, né, elas estão funcionando da maneira que a gente espera que de fato funcione, tá? Deixa eu olhar uma coisa aqui. Os Woodworkers. Eu tenho vários agora, né? Beleza. Eu queria só ter certeza disso. É um bom Potash Maker. Potash Maker, acho que é quem tá fazendo. São os Lifebinders, certo? Definitivamente Diagnostician. Bookmaking, não, você faz lime making. Então potash making é, são os wood. Os wood. Tá, então vamos lá de novo. Woodworker. A gente poderia colocar você pra ser um woodworker também, né? Afinal de contas, você vai fazer potash. Acho que tá ok. Tem alguns proficientes carpinteiros ali também, interessante. Tá ok. Tá,
alguém tá criando um artefato. Vamos dar uma olhada. Isso não recruta. O Joimer. O Joimer tá criando um artefato. Vamos acompanhar ele aqui rapidinho, pessoal. Cadê ele, né? O Joimer é um importante anão aqui pra gente, viu? Não vou mentir, não. Cadê ele, velho? Sabe o que eu tô falando do cara? O cara sumiu? Cadê o Joimer? Deve ter passado, vocês estão rindo aí de mim, né? Falaram, uaca, seco, meu Deus, não vê nada. Achei! Vamos acompanhar ele aqui, vamos ver o que ele vai clamar. Eu não vi qual workshop que ele clamou. Pegou comida. O que ele tá carregando, velho? Ele tá puto. Puta. Eu não tenho um workshop que ele quer. Agora, qual workshop que a gente não tem? Porque como ele não clamou nenhum workshop... Ah, exatamente. A gente não tem um workshop que ele quer. Deixa eu pensar aqui um pouquinho, pessoal. Não quero perder o Joimer, tá? Já volto com vocês um segundo. Tá, pessoal. Eu não tenho o de arco. Existe um mundo onde talvez ele esteja tentando fazer um arco, tá? É bem possível. É bem comum workshops de arco, né? Artefatos que o cara vai fazer um arco, um crossbow, alguma coisa assim. Então pode ser isso, pode ser isso. Tem um jeito legal de ter uma ideia, que é o seguinte. Vamos no Joimer. Tem um jeito legal de ter uma ideia, olha só. Deixa eu achar o Joimer de novo. Cadê ele, velho? Aqui, Strange Mode. Vamos ver qual que é a habilidade que ele tem mais envolvida. Então vamos aqui, ele é um Glass... caramba! Ele quer fazer glass, é isso que ele quer fazer, com certeza, com certeza, com certeza, com certeza. Tá bom, então na real a gente tem que fazer um outro workshop. Vamos aqui, e realmente eu não tenho esse workshop. Vamos em workshop, vamos aqui em furnaces, eu quero um glass furnace, tá vendo? Glass furnace, faz de bullshit aqui. E por garantia, bem, vamos fazer um workshop, vamos aqui, porque a gente já não tem, então já vamos fazer, a gente não tem um kiln. É pra trabalhar com cerâmica e tudo mais. E vamos aqui em workshop. Tá faltando um, certo? Não, não tá não. Tá tudo correto agora. Legal. Então deixa a galera fazer isso aqui o mais rápido possível. Ok, estão construindo. Repara, ó. Aqui ele tá fazendo o kiln, tá vendo? Aqui ele tá fazendo o glass furnace. Olha só. Quase certeza que é o glass furnace. Quase certeza. Cadê nosso amigo que está em Strange Mode? Aqui. Olha só. Provavelmente ele já foi lá pegar. Ah, exatamente. Com certeza, galera. Olha lá. Glass. Pronto. Já pegou ali e já foi pegar as coisas que ele precisa pegar. E o que tá rolando? Clamou o Glass Furnace, que era uma coisa que a gente não tinha. Entenderam a manha? Geralmente, o anão, ele entra em Strange Mold, ele quer trabalhar com a coisa que ele já é mais talentoso naquilo, certo? Então, como ele tinha um talento maior ali em Glass, eu fiz de tudo aqui na real, galera. Mas como ele tinha muito talento ali pro Glass, por isso que a gente já começou ali a fazer... Eu já imaginei que seria Glass mesmo que ele precisava, tá? Ele vai fazer alguma coisa, né? Não sei exatamente o que, mas ele vai fazer. Ok, a galera tá brigando ainda. Ele já começou a construção misteriosa. Eu não vi o que ele pegou. Ele pegou vidro, basicamente. Pegou couro. E pegou siltstone block. Foi basicamente o que ele pegou. Ok, todos os nossos workshops estão aqui, né? Meu Deus, que bagunça. Eu quero vir... Cadê? Na verdade, eu quero vir aqui. Kitchen. Eu gostaria de fazer render fat. Fazer isso aqui. Pronto, ok. Mas repetindo aí. Porque lá, nós estamos matando vários dos nossos, das nossas galinhas aqui, né? E com certeza vai sobrar alguma coisa. Legal. Então, lá vem o nosso primeiro artefato de vidro. Interessantíssimo, galera. Inclusive, uma run muito interessante de fazer é você se basear na sua indústria de vidro, tá? É bem legal de fazer. Bem legal, vale a pena. As galinhas e os gansos agora estão brigando. Lá tá muito cheio, né? Aqui tá muito cheio. Talvez eu devesse separar esses caras. Vamos fazer isso. Vamos fazer isso, porque senão eles vão se matar. Acho que é isso aqui, ó. Três? Não, tá errado, né? Certo.
Aqui. É isso? 1, 2, 3, 4, 5. É isso? 1, 2, 3, 4, 5. Exato. Poderia fazer de cá também, né? Só que se eu fizer de cá, ele, eu vou acabar conectando um pouquinho, certo? Exato. Acaba conectando com lá. Então, isso a gente não quer. Legal. Então, deixa aqui. Vou separar os gansos e as galinhas aqui, porque tá uma bagunça só, né? Eles estão brigando demais aqui. O que não é o ideal. Deixa eu ver se tem muita coisa ainda pra ser morto. Tem. Ótima fonte de carne, né, galera? Ótima fonte de carne. Carnônimo, cirurgião tentando fazer uma coisa, não conseguiu. Deixa eu ver como é que tá aqui nosso hospital. Tá tranquilo, né? Olha que bagunça que tem aqui. Tem água aqui, tá só uma zoeira. Falando em água, deixa eu fazer uma coisa aqui rapidinho. Ah, já tá com fonte de água aqui. Temos mais um porco. Poderia mexer com eles. Seria legal mover esses golds de volta. Interessantíssimo. Ok. Ah, deixa eu lembrar uma coisa, pessoal, que eu não me lembro se eu fiz. Ah, fiz. Muda no vento, tá aqui. Tranquilo. Ok, o Glassman que criou Numokonos e Kaulemen. A Green Glass Portal. Uau! Ela criou um portal de vidro verde, velho. E ele oferece aos Vigoros Dice. Estão oferecendo aqui pra gente. Muito legal, cara. Muito legal. Cadê o Baguex? Vamos vir aqui. Vamos dar uma olhada nesse negócio aqui. Interessantíssimo. Isso é um Green Glass Portal. Vale 3.800. Uau, muito bom. O craft é feito da maior qualidade possível. Ele é incrustado com Silvestone Cabochons. E esse objeto, ele é decorado com espetos de vidro verde. Ele tem uma imagem de um anão no vidro. Legal. Os anão. Não. É a imagem de anões, na verdade. Os anões estão trabalhando. A arte relata a fundação de Luledric. Mais um artefato histórico. Cara, eu acho isso muito da hora, galera. Vocês não têm noção. Mais um artefato histórico que está relatando a fundação de Luledric pelos Vigorous Dice dos Exalted Machine of Ice, né? Essa é a nossa civilização. No início da primavera em 100. No item tem uma imagem de Ono Legend Linus, um dos anões aqui, né? O anão. O anão, né? E Sanen, whatever, alguém ali. Dimbral Sports of Spyton. Não sei quem é exatamente isso. Uma besta esquecida no Green Glass. Ok. Então, além de relatar isso, ele colocou mais a besta, inclusive. A besta está atacando o Onol, a lenda, né? O senso de lenda, enfim. Legend Lenses. A lente da lenda Onol. Alguma coisa assim. A arte relata a morte do anão pela Forgotten Beast. Cara, muito da hora isso. E isso aconteceu na Montanha Perigosa no início da Primavera de 62, durante o Rampage of the Forgotten Beast. Tá? Muito da hora. E na imagem tem. Quer dizer, no item tem a imagem de Sung Tired. Deve ser alguém. O anel de ouro em Chicken Letter. Muito legal. Muito legal. Muito insano. Item muito bacana. Tá? Muito bacana. Muito da hora isso. Finalmente o cara, ele conseguiu se juntar à espada dele. Legal. E ele já deve ser um expert ou dwarf. Legal. Nossos anões estão ficando melhores aqui a cada dia, né? Uma coisa que tá me chamando a atenção é que os elmos não estão sendo feitos. Isso me preocupa. Ainda tem Steel Shields para ser forjado. Greaves. Seu High Boots. Mas cadê os elmos? Gauntlet. Cadê os fucking elmos? Em teoria eles já foram feitos? Deixa eu até olhar isso no estoque. Steel Helm. Não. A gente tem um só. A gente tem um só. Inclusive tá onde? Tá na cabeça dele.
Velho, cadê os... Será que eu cancelei o Helm sem querer ou será que eu não estou enxergando? Deixa eu ver aqui, pessoal, só um segundo. Tem Letter Helm aqui, tá vendo? Mas se o Helm, eu realmente não vi. Gauntlet Shield. É, eu cancelei isso com certeza. Sem querer. Definitivamente eu cancelei, sem querer. Ok. Steel Helm. For Steel Helm. Pode fazer aí. Pode fazer 10, vai. Tem problema nenhum. Nós vamos precisar, então, whatever. Vou subir isso aqui pra, porque elmos são insanamente importantes. Proteger a cabeça dos anões é meio que insanamente importante. Um anão sem cabeça, ele não funciona, né? Um anão sem braço funciona, sem perna funciona, sem cabeça não costuma funcionar, não. Tá, vamos. Na real, quero vir aqui. Deixa eu olhar como é que tá a situação aqui fora. Isso aqui acabou nunca indo pro dump, né? Apesar da gente ter marcado a zona de dumping aqui. Aquilo ali não ia funcionar mesmo. Tudo bem. E aqui tem uma zona de água e pescaria. A gente não tá pescando aqui mais. Tá matando os bichinhos ainda. A galera tá brigando. Lai. Ok. Perfeito. Perfeito. Deixa eu ver o templo. Na real, tem que ver outra coisa aqui. Vamos aqui. Nos quartos. Isso aqui. Faltou ali embaixo. Vou fazer aqui. Thank you. E além disso, eu gostaria de colocar as portas. BFR. BPR. Poderia colocar ela aqui, né? Seria da hora. Siltstone Doors aqui. Beleza. E agora a gente consegue traçar o Dining. Pera aí, é Dining mesmo? É, Dining Roll. Exatamente. Aqui. Perfeito. Done. E nesse Dining Roll, eu quero colocar o Júlio César. Esse aqui é do Júlio César, tá, galera? Isso aqui é do Júlio César, olha só. Júlio César, Júlio César, Júlio César. Perfeito. Agora ele vai parar de reclamar. Ele tava reclamando aqui que não tinha Dying Roll. Legal, ok. Beleza. Tranquilo. Tá ótimo. A galera ainda tá brigando. Tá, deixa eu vir no templo agora. Porque nós temos que fazer as paradas, né? Quer saber? Eu vou encerrar esse episódio, galera. Eu vou encerrar esse episódio. No próximo episódio a gente continua com essa campanha, tá bom? Mais prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Arca e até mais. Tchau, tchau.